Nós estamos ainda atrás da estação rodoviária, naquele depósito de material de construção que está sendo desperdiçado, telhas, pedrinhas e outras coisas mais. E de repente eu resolvi vir aqui na beira do rio São Domingos. Olha, mostra ali o rio São Domingos, para lá. Vocês estão vendo? Olha, para lá, senhor. Rio São Domingos. Que eles estão fazendo um trabalho de alargar o rio que é necessário para combater as enchentes que acontecem em Catandu. Principalmente na questão do Teodoro Rosa Filho, que está para lá. Bairro Teodoro Rosa Filho, que está daquele lado. Muito bem. Eles falam tanto nesse negócio de despoluir o Rio São Domingos, que de repente uma coisa me chamou a atenção. O que será que é aquilo que está saindo ali? Aquela espuma branca. Estão vendo, gente, uma espuma branca saindo dali? Vamos acompanhar. Olha que ela está indo. Olha. Olha lá. Me chamou a atenção. Vamos voltar aqui na espuma branca. Da onde que vem? Da onde que será que vem aquela espuma branca? Se o Rio São Domingos está realmente sendo... Se o Rio São Domingos realmente está sendo despoluído do jeito que eles falam, essa espuma branca que está aqui não é sinônimo de despoluir o rio. Não é sinônimo de despoluição do rio. Nós estamos atentos e nós vamos voltar aqui outras vezes e vamos fiscalizar melhor essa questão da despoluição no Rio São Domingos, para ver até onde é verdade essa tal de despoluição do Rio São Domingos. Eu